Olha quem voltou pro Shop Tour pra nossa alegria, gente, aqui a Ponto K. Tava sonhando com essa grande oportunidade pra você comprar o seu Sorento. É agora que você vai comprar, não é mesmo? Carro famoso. Show! Não pode ficar fora, né? Com certeza, gente. Olha esse carrão. Neuza, fala pra gente dos grandes diferenciais. Ah, e a Sorento, sem contar no design. É linda. Hoje é a SUV mais completa e mais bonita do mercado. Mais desejada. E agora, olha, com promoção. Presta aqui atenção. Aqui na Ponto K. Vamos lá. Um carrão desse a partir de 98.400. Tá vendo só, gente? Eu te falei antes da gravação que tem um amigo meu que tá pra comprar uma e olha, ela fez então um descontaço realmente. Que esse preço você não vai encontrar em outro lugar, não. Vem negociar com toda a equipe aqui da Neuza, ela tá esperando. Tem facilidade, pode fazer seu seminovo. Vem fazer o test drive, vem andar no carro, isso, conhecer, você vai se apaixonar. E olha, oportunidades vão abrir neste domingo. A partir de quarta-feira já acontece, como o que é? O Kia Drive. Que é a oportunidade pro cliente. É promoção, é o test drive, é tudo. Gente, tá vendo só? É pra você isso. O endereço aqui. Marechal Floriano Peixoto, bem na esquina com a Brasília e Tibere. Isso mesmo. Olha, o grande slogan deles é maravilhoso. Apaixonados por Kia. Ponto K é o seu lugar. Vem correndo.